I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. It hopes you're on the other side, talking to me too. Oh, I'm a fool. Vocês, eu espero que sim, que todos vocês estejam bem, em nome de Jesus. E, gente, hoje é um outro dia, olha a situação da garota aqui, que é mancha de água sanitária. E eu acabei de jogar pelo banheiro todo o cloro, né, a água sanitária, e vou dar aquela faxina no meu banheiro. Também colocar o organizador novo, dar uma arrumadinha aqui nele, para ele ficar mais fofinho. Então vamos comigo. Olha a situação que tá essa pia, gente. Eu já falei para vocês, né? Olha ali. É, esse banheiro, ele é um banheiro antigo, tá? Como eu tava falando para vocês, esse banheiro, ele é um banheiro antigo, mas eu amo ele de paixão, de montão mesmo. E como é alugado, não pode estar mexendo muita coisa, né? Fazendo muita coisa, não. Então, eu tenho que respeitar e cuidar e deixar fofinho de modo que não deixa assim, na estética dele, né? Porque a casa não é minha. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise, paradise. Every time she closed her eyes, yeah.
and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. Peaches out in Georgia, oh yeah, shit. I get my weed from California, that's that shit. Que já dá, né? O banheiro tá sem nada, mas já tá todo limpinho, ó. E agora eu vou colocar as coisas e montar o novo montador, tudo bonitinho com vocês. Coloquei essa plaquinha, olha só que fofura, com florzinhas no banheiro. Vamos ver como ficou, né? Como que ficou? O outro organizador que eu tava querendo, gente, ele era mais estreitinho, aí ele entrava certinho, sabe ali? Bom, esse lado de cá, ó, as toalhinhas, né, das Três Marias, esse piquezinho amarelo. Aqui, gente, ficou assim, ó, tá vendo? Ó. E esfreguei tanto esse chão que vocês não têm ideia, com cloro, com buchinha de aço, o máximo que clareou foi isso aqui. Aqui tem essa plaquinha que eu amo de montão, né?
Eu quero colocar mais plaquinhas até na cozinha do banheiro. Aqui tá a escovinha amarelinha, o lixinho amarelinho que minha mãe deu. Aqui o suportezinho, gente, com cheirinhos, ó. Esse aqui não tinha esse mês, esse aqui, o roxinho, fiquei super triste. Mas tinha um loguinho. Eu coloquei esse suportezinho aqui de ferro pra poder colocar os papéis higiênicos, porque ali eu acho muito próximo, ó, muito próximo do vaso. Tá o meu tapetinho de coração, que eu gosto muito. Ali ficou a minha maletinha e o outro carrinho achei que ficou melhor. Ficou ali, ó. Aqui, ó, a toalhinha de bolso. Eu acho que ficou melhor do que o amarelo, gente. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars.